as relíquias do funk, você encontra aqui, Bonde de 90! É daqui que você busca aí essa paixão para as músicas melodiosas. Exatamente, porque nosso primeiro rap foi o rap da Baixada, né? Do lugar de onde a gente mora. A galera cobrou, falou, porra, faz o rap da Baixada aí pra mostrar que esse lugar existe. A gente fez o rap da Baixada. E como é que é? Como é que começa esse rap da Baixada? Dá uma palhinha. É assim, eu sou da Baixada, preste atenção. Eu mando essa mensagem com muita satisfação. Demorou? Se vem para o baile em busca de paz, se liga na mensagem que esse rap traz. Teto, eu vejo que hoje em dia há uma preocupação muito grande por parte dos MCs em demonstrar que o funk não é mais violência, que a coisa está mudando. Você concorda que está mudando? É, está mudando sim, né? Que antigamente havia negócio de brigas e os bairros agora estão até melhor, né? Sem confusão, todos estão curtindo na paz, né? Não tem mais violência. O rap de vocês também retrata a violência, quer dizer, vocês cantam a não violência no baile funk? Cantamos. Quer dar uma palhinha pra gente desse rap de vocês? Contradição? Isso aí, o rap da contradição, não é isso? Rap da contradição. Chega de tumulto, chega de contradição, chega de porrada, que isso é vacilação. É tanta violência, pra que isso eu não sei. Para unir todas as galera, solta o pancadão, DJ. Yeah.
Você também gosta de funk? Gosto. Você participa dos bailes funk? Não, não participo não, mas eu gosto. E conhece a moçada toda daqui que compõe esse funk? Conheço. Dá uma força pra eles, pra que eles despontem na vida profissional como músicos? É, dou meu total apoio pra eles, né? Que eles sigam em frente e consigam que atingam o objetivo que eles querem. E na sua opinião, o funk é violência ou não é violência? Não é violência. Então há muita coisa mal entendida por trás disso. Muita coisa mal entendida. E a nenenzinha, vai ser funkeira também? É homem. É homem. Vai ser funkeiro também? Vai, a mãe gosta, vai. Bom, falamos direto da comunidade de Santo Antônio. Bom, vamos entrevistar aqui mais uma figura que, de repente, eu acho que também é funkeira. Quê? Maria Aparecida. Você frequenta os bailes? Agora não, porque eu ganhei neném, mas frequento sim. Quando acabar o resguardo, vai estar de volta nos bailes? Com certeza, com os meninos mesmo. Tem mais alguém funkeiro na família? É, todo mundo. A comunidade toda é funkeira? É, comunidade toda. Nós sempre damos apoio aos meninos, Teto e Ricardo, e a gente está com eles porque deve é. As relíquias do funk, você encontra aqui, Bonde de 90!